À terceira jornada do Nacional da Primeira Divisão de Hockey, os almeirinenses assistiram a mais um grande jogo. Com emoção até ao fim, e onde o Hockey Clube Os Tigres voltou a estar perto de surpreender um dos principais nomes da patinagem nacional. O empate a 4 golos com o Paço de Arcos é um bom resultado, mas como os Tigres falharam muitos lances de bola parada e a arbitragem teve decisões muito contestadas, fica a sensação que podia ter ganho o jogo. Hoje era um jogo que acho que não merecíamos perder, mas acho que os atletas foram esforçados, deram o seu melhor, trabalharam bastante e hoje decidiu-se mais ou menos o jogo através do jogo por bolas paradas, lances de bolas paradas. Mas conseguimos reagir a um resultado negativo e não merecíamos nem um pouco mais ou menos os jogos. À terceira jornada, este é o segundo empate em casa. Os Tigres continuam a gerar uma onda de grande entusiasmo e no próximo fim de semana há de novo jogo em casa com o Hockey Clube de Braga à procura da primeira vitória.